Wellington Devec, meu amigo. Olá, Lu. Olha, eu tenho duas alegrias hoje. Pois não. A primeira, gente, é porque o Wellington Devec, meu amigo, vai presentear alguém aí com a selfie do amor. E a segunda é que agora ele faz parte do time Tarobá. Seja bem-vindo ao nosso obrigado, time, tá obrigado. Bom? Obrigado. Estou muito honrado, muito obrigado, feliz. Obrigado, queridão. Vamos então? Vamos lá, Lu. Bom, quantas fotos você recebeu? Lu, aproximadamente 500 fotos. Vixe. Foi um sucesso em uma semana, Lu. Vixe. Maravilhosa. Vimos todas, analisamos todas com muito carinho. É, maravilhosas. E aí, você selecionou algumas para mostrar? Sim. É, assim, como nós falamos, não tinha um critério definido, mas tinha que ser uma foto que fosse uma selfie, né? E que demonstrasse amor, carinho, né? E tudo mais. E como nós sempre falamos de selfie, então a gente colocou algumas coisas que a gente já veio explicando, então as pessoas tinham que ter feito na selfie também. Entendi. Então vamos colocar aqui na tela. Vamos lá. Para vocês também verem a primeira foto. Por essa daqui. Então, casal super ganhou, simpático. Não ganhou. Por quê? Porque tinha que ser uma selfie. Foi bem explicado isso, né? Esse aqui foi uma foto que alguém tirou deles. E a selfie é um autorretrato, né? Entendi. Então, infelizmente, não. Próxima foto, vamos ver. Ganhou ou não ganhou essa próxima foto? Que isso, gente? Que bonitinho! Ah, lindo! Se eu não me engano, o nome dele é José. Foi super criativo, parabéns. Eu fiquei super feliz quando eu vi essa foto. Que é, ele fez ali um amor imaginário e tal, né? Não tem namorado, mas desenhou uma. Pois é, linda, né? Loira. Quem sabe que foi a Lu, né? A loira. E não ganhou por quê? Então, né? Um dos critérios tinha que ser um casal, né? Entendi. Ainda tá cedo pra ele. Próxima foto, vamos ver. Esse daí é selfie. Olha, linda, né? Uma selfie. É, realmente uma foto muito bonita, ficamos em dúvida, né? Um casal lindo. Só que tinha que ser uma foto também que demonstrasse, assim, que sentisse aquele amor, aquele olhar, né? Ele tá muito sério, tá muito sério. Mas lindos, obrigado por ter mandado a foto. Próxima foto. E essa? Ah, casal lindo, né? Olha que lindo. Lindos. Selfie, pelo jeito é ela que tá tirando o braço dela aqui, ó. É, pois é, o olhar, né, tudo mais. Mas é uma selfie que tá escura, tá cortando o rosto, né? A gente também, em outras oportunidades, falamos sobre isso, né? Entendi. Mas não foi selecionado por esse motivo. Próxima foto. E essa daí? Ai, que amor. Linda foto, mas não, né? É selfie, já identifiquei. Mas não é selfie, exatamente. Nossa, que lindo. Lindo, nossa, né? Arrasaram nesse casamento aqui, hein, minha gente? Próxima foto. E essa daí? Ah, legal. Uma foto linda também, só que daí a foto estava um pouco escura, né? E distorcida, desfocada, né? Então, somente por esse motivo. Entendi. Vai mais uma, produção. E aí? Casal super simpáticos, né? Lindos, né? Super carinhosos. Ganhou ou não ganhou? Infelizmente não, também Lu, não foi este. Meu ainda Deus. Não. Então vamos para a próxima. Vamos chegar no ganhador aqui. Olha. Que é isso? Adorei. Pois isso. É, ela mandou um e-mail super carinhoso e tudo mais. Legal. Mandou um beijo enorme para você. Ah, que lindo. A foto super legal, mas com cortes, algumas coisas. Mas obrigado por ter mandado e super criativa. Próxima. Olha, essa selfie aí tá tudo, hein? Linda, né? Ela tá apaixonada. É, lá. Ficamos em dúvida, pensamos muito sobre essa imagem. Estão voando, parece. Deu sim, uma foto é linda, né? Tô pulando de paraquedas. É, um casal lindo, mas infelizmente ainda não foi essa. Próxima. Nossa, ai, Devec, essa ganhou? Pois é, olha. Essa ganhou ou não ganhou? Ainda não. Ah, não acredito, por que não? Olha que romântico. Lindo, né? Um casal maravilhoso, super carinhosos também. Ela te mandou um e-mail lindo, te parabenizou pelo seu aniversário também. Ah, obrigada. Mas ainda não foi essa a foto escolhida. Próximo, vamos ver, gente, eu quero ver o ganhador. Que isso, tão bravo? Pois é, uma foto maravilhosa, mas não, né, não na sintonia, né, do dia de hoje, né? Não, gente, tinha que ser uma foto do amor, né? Essa aqui também. São lindos, mas parece tão bravo. Sim. Obrigado, tão tendo DR aqui. Próxima foto. Quero saber se ganhou ou não ganhou. Ah! Olha, não, Devec, se você falar que esse não ganhou também. Ah, pois olha é. Olha que linda essa foto. Uma foto linda. Nós pensamos bastante sobre essa imagem. O olhar deles de estudo, né? O carinho. Então, a gente ficou nítido, né? Ali a foto como selfie. Pegou o corpo todo, aquilo que nós falamos em outras oportunidades, né?
E de fato essa foto foi a nossa foto escolhida para ganhar. Você escolheu o porque o critério era selfie, representar o amor. O amor, exatamente. Então, essa foto fechou, né, dentro daquilo que nós buscávamos, né? Uhum. E um casal lindo também, que né? Legal! Parabéns, casal! Como é que é o nome dele? Você lembra? Pois é, não lembro tá o nome. Anotado, tá anotado no e-mail, tudo certinho, mas lindos, né? E o que eles vão ganhar? Pois é, Lu, vamos passar para eles, né, como uma forma de carinho, de homenagem a esse dia tão importante, um ensaio fotográfico. Né? Uhum. Eu mesmo vou realizar essas fotos, né, faço questão de realizar essas imagens, e essas fotos serão entregues para eles através de um DVD, uhum, né, e com uma surpresa, um clipe, uma montagem, um trabalho todo especial para eles. Vai ser uma lembrança bem legal. É DVD, né? Algumas coisas. Tá. Exatamente. E as outras pessoas que participaram? Não vai ter nenhum agradinho. Pois é, Lu. Né, gente? Mandou tanta foto, nem um agradinho, nada. Realmente. Olha, Lu, foram diversas, né, imagens. Essas que foram selecionadas e tantas outras que ficamos em dúvidas, né? Não teria como hoje não entregar uma pequena, né, um pequeno presente para todos. Todos que mandaram, nós resolvemos passar um desconto de 30% para todos que mandaram as imagens para a gente. Então, alguém que queira fazer, né, seu book, seu trabalho fotográfico, ganharão 30% de desconto. Que legal. Cadê o telefone, Devec? Tá no vídeo aí, produção? Tá no vídeo. Isso. Liga nesse telefone? Sim, isso. Esse telefone, até o casal ganhador também, né? Entrar em contato com a produção ou até mesmo comigo mesmo. Tá, perfeito. Adorei isso, adorei. Para celebrar o amor. Dá um beijo. Meu amigo, te amo, tá? Te amo. Obrigado muito. Obrigada pela parceria sempre. E seja bem-vindo. Obrigado. A nossa equipe. Obrigado. Tarobá. É uma delícia trabalhar aqui. Você vai Eu ver. Sei disso. Aqui vai ser uma honra, uma felicidade muito grande. Obrigada. Estar com você todos os dias. Obrigada. Adorei. Obrigado, queridão. Obrigado mesmo.